Primitivos habitantes de Petrolândia gravaram estas figuras no lajedo da margem do rio São Francisco. Queriam transmitir aos seus descendentes parte do conhecimento que formava o seu patrimônio cultural. Esse povo primitivo desejava, talvez, que suas mensagens somassem experiência nos mais jovens, para ajudá-los a conquistar o espaço vital no ambiente hostil. No fim da década de 50, eles escolheram esta mesma região no interior de Pernambuco para também deixar um legado de experiência que permitisse ao seu povo vencer a hostilidade do semiárido nordestino. A mensagem milenar, a significação dos símbolos gravados na pedra, perdeu-se no próprio mistério do povo primitivo, jamais identificado. Mas o legado dos pioneiros dos anos 50, a agricultura irrigada, está se disseminando por todo o sertão do Nordeste, como instrumento eficiente na emancipação econômica do homem do campo. A barragem de Itaparica, construída para impulsionar o progresso do Nordeste com uma hidrelétrica de 2.500 megawatts, vai desencadear o dilúvio sobre Petrolândia. Tudo aqui desaparecerá sob as águas. As inscrições antigas, a cidade e seus monumentos, a área onde primeiro se praticou a agricultura irrigada em escala comercial no Vale do São Francisco. De Petrolândia é uma área de colonização criada em 1942 e implantada pelo governo federal em 1947. Fica no distrito de Barreiras, município de Petrolândia, Alto Sertão de Pernambuco, onde a pluviosidade média é de 400 milímetros por ano. Em 1959, foi iniciada a implantação do sistema de irrigação e drenagem pela Comissão do Vale do São Francisco. A área total é de 3.618 hectares, sendo 1.098 irrigáveis de solos de aluvião. Em agosto de 1987, apenas 794 hectares estavam ocupados por 102 famílias de colonos, em lotes com média de 8 hectares. A maioria dos colonos vive da agricultura, representada principalmente pela produção de frutas. Outros dedicam-se com mais ênfase à avicultura e à pecuária. Também funciona no perímetro uma fábrica de doces, de goiaba e de banana. Expedito Olímpio dos Santos, 60 anos de idade, tem 10 hectares de bananeiras com irrigação. É um dos agricultores mais bem-sucedidos de Petrolândia, com renda bruta de 200 mil cruzados mensais e 20 anos de lavoura ininterrupto nesse lote. Aí, criou os filhos e fez um patrimônio. A terra, para ele, é mais do que um meio de vida. É a própria vida. Por isto, falar na mudança o deixa comovido. Começar de novo, né? Aí pra mim tá
Tô perto dele. Não tem o que fazer, né? O presidente da Associação dos Colonos Agropecuaristas do município de Petrolândia, Cícero Moura Freire, é um dos mais otimistas com relação à mudança para a nova área irrigada. Ele fala da associação e dos planos para o futuro. Nós aqui do perímetro irrigado de Petrolândia estamos organizados através de uma associação. Associação dos Colonos Agropecuaristas do município de Petrolândia. Nós aqui temos 80 associados hoje. Agora esse número vai crescer depois que a gente for transferido para o novo projeto Apolônio Salles. No momento, a atividade desses associados, a gente toca aqui fruticultura, mexe com avicultura, com pecuária bovina, hortigranjeiro e etc., né? Agora, eu, no momento, a minha atividade é especialmente a pecuária bovina, uma parte leiteira e outra de corte, e mexo com a avicultura. E pretendo levar isso lá para o novo projeto. Agora que eu não fico só aqui, eu vou procurar ampliar tanto a pecuária como a avicultura e a fruticultura. E é isso que eu quero passar para meus colegas associados. Um dos menos sentimentais a respeito da mudança é o índio Joaquim José da Silva, da tribo Pancararu, que ainda tem remanescentes na localidade chamada Brejo dos Padres, perto daqui. Joaquim está há 25 anos do perímetro de Petrolândia. Inicialmente, trabalhava 12 hectares que recebeu como lote. Hoje, ocupa 200 hectares, pois arrendou 188. Hoje, na minha fazenda, eu tenho piscicultura, considerado 3 hectares de piscicultura, como também cultivo a melancia, cultivo o algodão mocó irrigado, cultivo o melão, cultivo o milho, cultivo a algaroba, o coco, a banana, a manga. E goiaba. Eu pude variar essas culturas graças à irrigação. Em 1957, o núcleo passou para a Comissão do Vale do São Francisco, que em 1968 foi transformada em superintendência. Esta, por sua vez, transformou-se na Companhia de Desenvolvimento do Vale do São Francisco, a CODEVASF, atualmente vinculada ao Ministério da Irrigação. O perímetro irrigado de Petrolândia, atual nome do núcleo colonial, teve importância enorme na implantação da agricultura irrigada no semiárido nordestino. Foi o primeiro grande projeto dessa natureza. Surgido numa época em que no Brasil, praticamente nada se sabia de irrigação em clima semiárido. Isto explica falhas havidas, tanto na concepção do sistema hidráulico, como na forma de operá-lo. 120 hectares ficaram salinizados, imprestáveis para a agricultura. Em contrapartida, esses erros tornaram-se extremamente úteis. O perímetro irrigado de Petrolândia foi uma escola. As áreas salinizadas serviram para estudos com o propósito de evitar o problema. Os resultados desses estudos, a partir de 1970, já orientavam a implantação de novas áreas irrigadas no Vale do São Francisco. Centro Comercial de Barreiras, o aglomerado urbano do perímetro irrigado de Petrolândia. Seu nome deriva de um velho costume nordestino de chamar de rua qualquer área comercial da cidade. Quando se diz que alguém foi à rua, significa que foi fazer compras, tratar de negócios. A ruinha, a escola e a igreja limitam o que poderia ter sido futuramente a praça, se não estivessem com os dias contados. Em 1988, tudo ficará coberto pelas águas. Barreiras e a ruinha estarão no passado.
cidade de Petrolândia também será uma das primeiras áreas atingidas pela inundação. Quando o lago a ser formado pela represa de Itaparica estiver cheio, a cidade ficará a 60 metros de profundidade. A Avenida Pedro II, chamada assim em homenagem ao imperador, de cujo nome também deriva Petrolândia, beneficiada com a estrada de ferro que ele mandou construir para completar a via de comércio da região. Os edifícios públicos. A Igreja de São Francisco, único prédio que permanecerá de pé. Estarão submersos os principais monumentos do município. Os lajedos com as inscrições rupestres. As ruínas do velho cais, por onde se fazia todo o comércio antes do trem chegar. A primeira hidrelétrica da Cachoeira de Itaparica, que deu energia para que funcionasse o projeto de grande irrigação pioneiro do Vale do São Francisco. Na época da vazante, a Cachoeira de Itaparica é um espetáculo surpreendente no submédio São Francisco. Esmorece o turbilhão feroz das corredeiras. A água verde escorre nas fendas de pedra, sem impactos. Animal domado, quase manso. O leito do rio está à mostra. Esqueleto escuro, fantástico, variando entre a cor ferrugem e o negro luzidio. Estranho mundo de pedra esculpida, cheio de monstros e de fortalezas desertas. Formas de sonho eternamente paradas, mas criando ilusões de movimento. Caprichosos relevos ornamentam imensos blocos fendidos em linhas de rigorosa geometria. Panelões escavados em cortes verticais sugerem esconderijos do minhocão, do caboclo d'água e de outros mitos que povoam o rio e a imaginação dos barranqueiros. O prédio amarelo da pequena usina hidrelétrica, de tão óbvio na sua arquitetura, parece deslocado na paisagem surrealista. Construção típica da década de 40. Grossas paredes de pedra e cimento, linhas pesadas. O prédio tem dois pisos. No meio da sala principal ficava a turbina de 850 kVA, desativada quando a energia de Paulo Afonso alcançou estas paragens. A água do rio São Francisco chegava aqui através de uma passagem subterrânea que terminava neste canal. Chegava rugindo, fazendo vibrar o prédio. A usina gerava força nos cabos de aço, na alma dos habitantes de Petrolândia. Gerava sonhos nos que ansiavam o progresso. O fechamento da barragem de Itaparica fará desaparecer sob as águas este marco da história do desenvolvimento do Vale do São Francisco. Porém, acrescentará mais força ao progresso do Nordeste. A população urbana da área a ser inundada está sendo removida para Nova Petrolândia, que surge sob a proteção de São Francisco. Cidade de linhas modernas, muito melhor equipada do que a atual sede do município. Características semelhantes terá o novo povoado de Barreiras. Tudo moderno, funcional e adequado à sua população. Quanto à futura área irrigada, também ela terá os benefícios da modernidade. Irrigação com técnicas adequadas vai permitir que os colonos diversifiquem as suas culturas e tenham renda maior por hectare plantado. Os colonos da Codevasf serão reassentados neste lugar. Perímetro, a irrigação será por aspersão, irrigação convencional por aspersão, e se dará ênfase a uma agricultura bem diversificada, sobretudo em culturas anuais, como batata inglesa, feijão, milho. Uma assistência técnica bem orientada pela Codevasf e terá uma autonomia bem maior, porque esse perímetro praticamente nascerá emancipado.
A mudança, embora dolorosa para alguns, é necessária. Exigida mesmo para o desenvolvimento do Nordeste. E vai ajudar a implantar 1 milhão de hectares irrigados nessa região. Levar o progresso ao sertanejo nordestino. Abrir novas portas para o futuro do país.